Olá, crianças! Tudo bem com vocês? Hoje vamos fazer uma atividade de música clássica do compositor e músico Bach. Vamos fazer um desenho no ar, ao som da música. Os nossos dedinhos vão virar lápis de cor e giz de cera. Certamente o resultado vai ser uma obra de arte. Vamos lá? Uau! Crianças, eu desenhei uma casa, uma árvore, a grama, nuvens, sol, avião, borboleta e uma flor. E vocês aí de casa, desenharam o quê? A nossa atividade fica por aqui. Até a próxima. Tchau, tchau!